Prova aí, pessoal. Bem-vindo ao canal do Amigo Gastei Gameplay aí. Com mais um episódio aí do Minecraft aí, né? Trazendo as novidades aí da West Champions League aí, né? Bom, como vocês sabem aí, né? Continua o West Champions League Star ainda, né? Não mudou nada aí. Eu tenho uma forma aí de jogar de novo aí um jogo aí e tirar um jogador da época League aí. Tanto bronze ou preta, né? Então vou sair pra vocês aí o desafio contra o computador aí, que dá pra você tirar o época do jogador bola preta aí, empresário bom aí, né? Ou contra a Copa do Desafio contra outra pessoa, né? Que é aqui, né? Vamos ver aqui. Copa do Desafio online. E aqui é Copa do Desafio contra o computador. Dá pra também tirar um jogador aí. A gente joga quatro partidas lá, tem que ganhar quatro, né, pessoal? Pra você ser campeão, né? Aí você sendo campeão lá, você ganha um jogador, né? Aqui é a mesma coisa, uma partida única aqui, Copa do Desafio online. Copa do Desafio online aí, né? Você ganha um jogador aí também aí, né? Você tem que, dependendo do seu time que você vai jogar aí, né? Level 1, é difícil ter aí, né? Se encontrar uma pessoa assim. No máximo você encontrar uma pessoa de level 3, 4 ou 5, né? E você tem que vir com um time aí mais ou menos aí, pra você tentar ganhar um jogo aí da UEFA aí, né? Vamos lá então aí. Vou dar uma partida aí, né, pessoal? Simples aí. Vamos ver se vai rodar bem aí, sem lag aí, que eu tô jogando aqui no PC, né? Tô gravando aí num programa aí, pelo OBS, né? Eu defini ele bem aí agora aí. Fiz até uma live ontem aí, rodou bem no YouTube aí, né? Vamos ver aí, né? Qual que é o nosso time aqui? Tô ajudando o GP aí, né, pessoal, pra contratar um técnico aí, né? Pra manter o time forte aí inteiro aí, né? O único técnico que eu tenho é esse aqui, ó, de 250 aí de força de time aí, né? E eu quero poder manter esses caras aqui, ó. O Thiago Mota, De Rossi, Perini, Totti. E o Bruno, o zagueiro mais fortinho que eu tenho aí, né? Bruno e o Lemenem. O zagueiro mais forte que eu tenho aí enquanto isso, né? Como é que tem relação de recuperação de resistência de todos aí, né? Tá tão cansado. Isso, não tem nada. Tem dois aí. Mas dá pra jogar uma partida aí normal aí desse jeito aqui, né? Não gosto muito de jogar com um atacante só, que só fica ele isolado lá na frente, né? O meu atacante que é o Almolenko, ele procura aqui como centroavante porque ele é um cara que corre bem, né? Ele é alto aí, ele corre bem aí, ó. Pegar um zagueiro bem lento aí, eu prefiro pegar ele no pique aí, né? Eu tô aqui o Almolenko. Pra mim também o Totti, né, do centroavante. O Totti, a velocidade dele é 77, faz muito pouco, né? Aí depois de brar aí, o passo de rasteiro, o passo pro alto é bom. Difícil jogar como meio atacante, né? Mas aqui eu uso como, aqui como vocês podem ver, um centroavante, estou usando a Moreira como segundo atacante, né? Ele tá como centroavante na realidade aqui, o Vilde. Meio atacante, 87 de overall, freestyle, Luiz Furde, Garcia, Zé Roberto no volante, o Croc, na realidade o Croc ele como MG, né? Meio ligação, Sérgio Cego no gol, esse carinha aqui de Tangan MBA, não sei falar muito bem o nome dele, estranho o nome dele, ele é africano, né? Ele é francês, quero dizer. E os demais atacantes aí, ó. Esse atacante aqui é bom, que é o Carlos Carlos.
caso do trânsito. Tem o Gil do Corinthians aí, né? Peguei ele no free. Tentando evoluir ele, tá 82 de exército, né? Esse aqui que tirei no free, ó. Ele é o Colwick, joga de zagueiro. E o Anitta, né? Evoluindo aí também ele aí, né? Pra chegar no nível top deles aí, né, pessoal? Minha câmera tá de lado aqui, não esquenta muito a cabeça aí não, porque eu tô vindo de lado aqui e fico de frente com a câmera agora que eu tô aí, né? Mas a minha tendência é que eu de frente assim, né? Minha câmera tá em cima do PC, né? Porque tá meio de lado meu rosto ainda, tem que virar o rosto assim, ó, pra poder pegar a imagem do rosto inteiro, né? Vou colocar o microfone aqui, né, pra poder sair meu áudio bem aí pra vocês aí no vídeo. Antes de começar o vídeo aí, quem são os novos inscritos aí, dá um like aí. E se inscreve no canal aí, quem não é inscrito aí, quem for entrar pra ver esse vídeo aí, deixa aqui na descrição aí pra poder ajudar o canal, poder me apoiar aí pra mim fazer mais vídeo aí pra vocês aí, né, pessoal? Então vamos lá então, vamos lá. Primeiro jogar uma partida aqui. Divisão, vou jogar uma partida de divisão aqui primeiro pra ver como que tá aqui o. Nossa! Como se vai travar muito ou não, né? Um empate, o resto de derrota. Vocês veem, né? Como que as últimas partidas aí vem com muito lag aí, né, pessoal? Vamos lá, vamos lá. Entramos um. Ah, não. Pensando em trazer uma live, né, amanhã aí de pés aí, né? Pra juntar um GPzinho aí, fazer um pebal aí, né? Contratar um técnico aí. Juntar uns 40 mil GP aí, né, pessoal? E fazer um pebal aí, né? Só precisando de um jogador urgente, principalmente atacante, lateral e zagueiro, né? O goleiro já tem. Tem o Serig, tem o Telestein, tem o Bekovic. Bom se viesse Noia, né? O Buffon, né? É tão foda esses caras aí. Tirar o Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar, o sonho de todo mundo aí, né? O sonho de todos os games aí que joga PES aí, tirar o Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar. E esses caras aí de lá na frente aí de centroavante, né? De ponta. Achamos um doido aí, São Paulino, né? Ele é do Brasil, que bom que ele é do Brasil. Desculpa aí pessoal pela tosse, tô meio gripado. Vixe, o escudo aqui tá cansado, hein. Ó, se eu colocar o Moleque aqui de centroavante, vai ficar 72 de overall. Eu estou usando ele como segundo atacante, né. Vou colocar esse maluco aqui, né. Nome esquisito aqui, nem vou falar o nome dele pra não passar vergonha aí. Posso usar o Ventura é o bicho da goiaba, mas ele joga de ponto direito, ele joga desse lado aqui. O Ventura eu vou ter que usar ele no outro time, né? É, se eu mudar aqui vai pra meia ligação. Não dá pra colocar jogando como meia esquerda, né? Ah, o jogador dele não é muito bom não, razoável, razoável. Dá pra ganhar. Ele tem 53 de espírito de equipe. O goleiro é o Júlio César, o frangueiro. Da última da Copa do Mundo aí que teve, né? O meu Telestein. Então, vamos lá então, vamos lá então. Espero que dá lag. E o jogo roda limpo aí, né, pessoal?
por favor. Ô, louco. Vou só dar lag. Olha o gol. Nossa senhora, cara. Que sapatada do Zé Roberto. Vou dar um pouco de lag aí, mas vamos tentar ganhar com lag. Vai, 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 corre, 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 Garcia. Olha só, cara, que cagada do cara. Se fosse eu lá, era gol. Por isso eu tinha perdido a bola. Léo Roberto, que é um monstro no time de meio atacante, de meio campo aí. Nossa, ferrou. Ah, não. Levanta, goleiro. Bora. Ui, se passa era gol, não tá impedindo não. Ah, o cara ficou, cara. Tá impedido, ah, tá impedido. Ou não? Ah, tava impedido. Marquei. Eu vi que tá impedido e lancei a bola. Eu sou burro, hein? Aí, dá pra ganhar, hein? Dá pra ganhar. De cabeça, lançou? Ah, demorou muito. Ô louco. Ô louco, cara. Ah, chuta contra o pé, brother. Chuta contra o pé, meio de três dedos. Olha lá o Zil. Olha só, cara, tanta chance. Vem aqui, chuta 10 gol. 10 chutes pro gol e cara, dá um chute lá pra ir gol em mim. Por isso que eu fico putz. Ah, tocou mal. Ah. Pênalti, juiz! Juiz ladrão, cara! Ô louco! Ô brother, ó, cara, travou, cara! Travou o neguinho aqui! Ó, fudeu, hein? O cara ficou pra trás! Pega o brother. Vou tirar daqui. Ah, agora é gol. Meu Deus do céu, cara. O que foi isso? Usei o L e errou gol, cara. Foi eu. Deu muito botão, cara. Foi até entrado mais. Agora é gol. Toma! Que bomba! Tá dando um lag aí, mas é o programa aí que eu tô usando aí, né? Acho que o FPS tu diminui lá, eu vou jogar assim mesmo. Vou dar pausa aqui não. Que golaço, hein? Agora eu catar essa bola aí.
se afundar. Ah, tem tempo de puxar pro lado, meu. Outro gol. Nossa, que golaço. Dá uma morenco. É que enfim, a vitória. É que enfim, a vitória, né, pessoal? Nossa senhora, que golaço, cara! Olha só! Librou um! Librou dois! Um monstro esse molenco! O cara ficou com medo de tocar a bola errada. Lançou a bola lá. Fuzil. Olha o gol. Ai, ai, ai. Quase deu gol de cobertura, doido. Cadê o carrinho? Meu Deus do céu, cara. Ixi, o que houve aqui? Ah, essa partida está abandonada devido à circunstância não prevista. Pra acabar, né? Goleando o cara. Ah, desanimei. Jogão, cara. Se eu estivesse perdendo, não ia ser prevista. Se eu estivesse perdendo. Pera aí, pessoal, já eu volto aí. Fita. Meu irmão louco aí, tu quer ver ele aí? Ele é feio igual eu aí, ó. Feio. Ô, tava ganhando o cara aqui, 3-0. Daí deu jogada, partida não prevista. Ah, só porque eu tava ganhando, se eu não tivesse perdendo, não ia ser prevista. Vou tentar ganhar um empresário aqui, né, pessoal? Meu irmão tá assistindo eu aqui, né, como... Tá vendo aqui como que eu sou muito bom, ele sempre jogou comigo, nunca conseguiu ganhar o pé no PES. Ele é muito ruim, não é a dele. O jogo? O negócio dele é Call of Duty. É. Terra, Crossfire. Aqui é um. É que é um jogo só, se eu ganhar, eu ganho empresário. Tá no PC, filho? Tá no PC. Tô gravando por aqui, ó. Pode jogar por aqui também, ó. Aí achamos um doido aí. Joga pro Paris Saint-Germain aí, né, pessoal? Vamos ver que time que ele tem aqui. Grande jogo dele. É, o speed da equipe dele é 58, né? Estão na 10, estão Mac. O Helms. Mac Helms. O coreiro dele é o Noronha, o mais famoso de todos. Quando a pessoa começa a iniciar aí o pé, acho que Noronha, né? Chute é gol. Vamos ver se um dá. Se não cai conexão aí de novo, se não dá jogo previsto aí, né? Tem alguém online? Eu tô gravando esse vídeo, eu tô acostumando o canal. Vou sair daqui, né? Tá, mas é ao vivo? Eu posso lá, ao vivo foi ontem, vou fazer um ao vivo amanhã. Hoje eu vou fazer um ao vivo não, só amanhã. Vou fazer HGP, vou comprar técnico.
Não tem técnico bom. Então vamos lá então tentar ganhar aqui um jogo só. Se a gente ganhar aqui, a gente consegue ganhar o empresário aí da UEFA Champions League aí, né? Tentar tirar o Neymar, o Ronaldo, o Messi. Tá mais massa o gráfico agora, né? O gráfico era pai, tá ficando de vídeo. Não Por dá, que não velho. troca esse Xbox com PC Game, um monte Dá pra trocar, só colocar lá no. de menos tá lá. No Aro X? Você quer trocar no Aro X ou não? Oi? Vai que você quer trocar no Aro X? Por um PC? É, deixa eu tirar a foto e colocar. Pedir pra você colocar Não, amanhã? mentira, não precisa trocar, é só achar o PC e conversar com o cara que não acha então foda. Aí pessoal, tá dando um pouco de lag aí, né? Mas vamos tentar ganhar assim mesmo. O speed da equipe dele é ruim. Ele tem um time ruim. Não sei se essa partida vai durar, né? Que pegamos o time aí do level 1, né? Nosso time tá no level 3. Olha o gol! Ah, foi muito fácil. Tô jogando online aqui, ó, contra outro. Contra outra pessoa. Eu vou fácil. Ele tá com o time level 1, pelo jeito. Máquina faz isso? Vai cortando todo mundo? Só tirar aqui o programa, ele fica limpinho rodando, sabia? É. Olha, cara. No videogame mais tesão de jogar. Aqui no PC. Não é mais tesão você colocar uma placa de vídeo mais pra frente aí, você vai ver. Muda Ai, tudo. mas já mudou bastante com essa placa de vídeo aqui. Vou te mostrar pra você ver daqui a pouco os caras jogando PES. De máscara. Eu acho que os caras têm o PC potente. Ah, cara, usou uma R7, uma R9, né? Quanto que é uma R7 e R9? Na R7 é uns 250, na R9 é uns 2, 3 lados. R7 acho que é uns 250, 9. Mas dá pra de memória dele quanto tem que usar? Você tem que ter uma placa de vídeo potente. Ô louco, o cara cortou todo mundo! Meu Deus do céu! Você viu o que o cara fez? Ele dá carrinho. A placa só e o. Quanto de memória daí? Hã? Quanto de memória tem que ter com uma placa de vídeo dessa? É, você colocar uma placa de vídeo daquela, você arrumou uma placa de R3. Não, né? Dá pra comprar. Olha, eu não gosto de jogar com um atacante só, cara. Foda, cara. O cara fica sozinho lá na frente, não tem ninguém. Perder pra um time desse. Olha. Tá impedido. Um atacante só é ruim. Se fosse no outro. Você tá com o atacante? Tem que comprar aí técnico de três atacante, é É, craque. até que, por que eu não vi o ventilador aqui lá do Meio com gripado aí. Toca, brother, olha. Tem que deixar a janela fechada, tem que dormir com a janela aberta. Entra Ainda mais bicho agora. aí. Hã? Entra bicho aí. E outro bicho, como que não entra lá em casa? Se dormir com a janela Entrou um fechada besourrão aqui. aí. Desovando. Tá medroso. Medo fantasma entrar aí. Ah não, pessoal, vou deixar empatar esse jogo aí. O cara cortou todo mundo. Ó o gol, entra, entra. Nossa senhora, que golaço. O goleiro é muito ruim esse Noronha. 56 de overall o cara tem só. Quando você começa o Minecraft, você começa com ele. Eu tenho que ganhar esse jogo aqui pra ganhar a empresa pra reforçar. Aqui é início ainda do PES. Então, agora vai lá no Xbox pra você ver. Aqui é tão. Aí.
Veja lá no meu Xbox pra você ver quem que eu tenho pra você ver. Cristiano Ronaldo, tem o Messi, tem o Robbie. Por que não tocou lá em cima? Eu toquei lá em cima, não sei porque não foi. Chutou é gol. Nossa senhora, que bom, bagulho é muito ruim. O goleiro não cata, a bola passou ali, por ele. Não, é a bomba que eu dei. Vou tirar o programa daqui a pouco, só pra você ver. O cara tava perdendo e quer dar toque de toque. Tá travando por causa do programa do OBS. Ele roda limpinho. Mas tá travando pra ele, pelo jeito lá. Ixi, já vai cair, ó. Ah, se cair eu desisto. Não vou colocar mais partida não. Ó, ó. Ah, por que não tava travando assim? O que aconteceu? O cara tá bugando lá? O cara usa vídeo pra bugar. Ó o chute, ó. Nossa. Nossa senhora, 4x0, 4x1. Vamos adiantar isso aí. Faz mal aqui. 4x1 no primeiro tempo, pelo amor de Deus. A zaga dele é ruim. A zaga dele. Você quer perder? Tem alguma coisa ligada aí, será? Tá travando? Online, né? Ah, passou. Vou mandar fazer um gol olímpico. Não faz. Tem cara que faz. Como viu ainda? Nossa! Mais, tem um curte, você não sabe que tá perdendo. O Volei joga. O Volei é muito bom, não, ele joga. Joga, mas o negócio dele é outro jogo. Ah, sai do meio. Olha o goleiro, esse aqui é frangar. Aqui ele roda limpinho, que eu tô usando pro. Eu já vou sair pra você ver do programa, só pra você ver. Como que roda bem limpinho. A imagem tá ruim por causa do programa. Puxa muito o FPS. Ó, um ano pra jogar. Pra jogar a bola. Opa! Ó, velho. Deixa eu tá pro gol, vai jogar. Vamos brincar aqui, tô goleando o cara. Dá uma brincadinha. Dá uma brincadinha aqui. Ah, mais um? Mais um? Ele vai abandonar a partida. Ele vai abandonar, pessoal, a partida. Adivinha quantos inscritos eu ganhei? Adivinha quantos inscritos eu ganhei? 6 inscritos hoje. Pode. O Caminho divulgou no canal dele hoje. Foi pra 22 inscritos. Primeiro em 2 leis. Vai abandonar a partida? Vai abandonar a partida, meu. Vai entrar pra não cair conexão. Abandonou? Não, é que o servidor, depende do lugar que ele é, né? E o servidor dele é muito longe, cai o servidor. Tem o dele? Não, tem o tempo lá, ó. Olha o tempo lá, tá vendo lá, ó? Tempo que ele dá pra ele mexer no time. Foi aqui. Hoje tem jogo. Ele vai mexer no time dele, né? Vou colocar o. Ele tá mexendo no time dele? Tá. Tá colocando os caras mais ruins que os outros. Tirou do Avelha. Faz mensagem pra ele aí, vai. Não tem como. Só no Xbox, porque é. Você quer abrir uma barra de jogo aqui, né? No Xbox dá. Aqui eu tô jogando pela minha conta da Stream. Vou fazer uma conta da Microsoft pra poder mandar mensagem. É pra ele também mandar mensagem. Mas ele tem conta da Microsoft, eu não tenho. Cadê esse jogo? Vai durar. Tá,
Muito fácil, cara. O cara quer brincar, né, pessoal? Brincadeira. É melhor uma goleada. Fez a 1. É você ganhar esse jogo aqui? Aí, vai brincar, ó. Vamos brincar também. Ó, de cobertura. Cobertura aqui. Meu Deus do céu, que lavada! 7-1, ganha empresário muito fácil. Ah, agora ele vai chutar pro gol contra. Olha o que ele vai fazer. Igual outros caras fazem no Xbox. Ele vai ser goleiro com tudo. Tá perdendo mesmo. Odeio esse tipo de cara que faz isso. Vamos lá então. O goleiro vai sair lá. Faz um gol de goleiro aí. Foi bem gol, aí ó, depois vamos zoar, um gosto de cara que zoa as coisas, gosto de cara que joga sério. Vou pegar essa bolinha, eu deixei de fazer um golzinho. Ele tá jogando aqui, mudando a partida, louco. Vem em cima. Bolou a partida, cara. Tá acabando já. Aí fica só pra você ver o sorteio. Me tirar um jogador, só pra você ver como que é. É igual o jogo que você joga de tiro. E não coisa, se você ver. Eu ganho GP aqui também. Não vou deixar de fazer mais gol, não. Olha o gol de cobertura. Entrou. Cara boa, cara. 9-2. Foi o segundo jogo que ia ganhar aqui, hein. Deu uma rápida esse tipo de cara pra jogar. Nossa, o goleiro é muito frangueiro. Deixa todo mundo no gol, o goleiro franga a bola. Dez a dois. Ela pega uma conta, tá jogando um jogo desse pra levar tanto gol, nem joga. Eu não levo tanto gol, não. É difícil levar tanto gol. Eu levei bastante gol ontem, porque começou a travar. O cara vai jogar a partida. Essa partida aqui ainda. Desafio online. Ah, por que não faz isso com o jogador deles? Olha o goleiro. Sai de brando todo mundo com o goleiro, mas que o jogador não faz isso. Acho que não é grave. Esperar o tempo passar aqui. O cara dele é muito ruim, cara. Foi ela. Ó, você viu o cara fez? Porra, era pro goleiro. Eu toquei pra tocar no goleiro. Tá pronto, grande que eu vou fazer. Ó, pra que você tem tanto fone de ouvido? Isso aí é de videogame. Mais um. Nossa senhora, o goleiro catou no susto. Ah, tô brincando aqui, pessoal. Vamos meter um goleiro nesse cara logo aqui. Só tem esses aí? Só tem esses aí, o que você quer? Não tem mais fone de ouvido de PC, não. Fone de ouvido não tem microfone,
Tem no celular, então tem que ganhar meu ouvido de então, celular. Não, mas tem fone de ouvido, tem microfone pra conversar aqui, ó. Não, mas deixa mas aí. Mas eu queria pra mim colocar no celular pra gravar eu cantando. Você sabe cantar? Eu baixei no canal aqui, no celular. Ó, o cara! Rapaz do céu! Vem que esse louco aí! Fez um outro gol de honra, pessoal! Vamos? Eu tinha pra você. Mais um. Ah! Tamanho do gol e erramos. Mais um jogador bom aí, né, pessoal, da UEFA Champions League aí. O que vinha é lucro. O que importa é da UEFA Champions League. Sai daí, rapaz. Sai daí, não vai liberar mais ninguém aqui, não. Já percebeu que eu não tô muito afim de jogar? Outro gol. Nossa senhora! Só tô zoando. Olha o tempo que não cabe, hein? Enquanto eu tô perdendo, tempo boa. Porra! Falta, juiz! Já passou o facão. Vou travar. Ah, Ter Stegen, vamos lá. Acabou, pessoal. 10-3, zoando, hein? Ó, 10-3, zoando. 19 chute, 12 dentro do gol. O cara foi melhor que eu no passe de bola. Então vamos lá, que interessa aí. Ganhamos aí o empresário da UEFA. Ouviu, foi o cara de pau, o homem do jogo. Um Amolenco, monstro, level 32, Amolenco. Trazer 38 de pontuação. Vai perder só 3 pontinhos lá de, da pontuação dele. Ó, ganha 3 mil GP, faz 4 mil, né? É bom aí. Campeão da UEFA Champions League. Salve aí os estopim aí que for ver esse vídeo aí, deixa o like aí, mete aquele gostei aí, pessoal, da estopim da tela aí. O Roberto, contrato, tem um contrato pra ele. Vamos lá, tentar tirar o nosso jogador e vem bola preta. Opa, mais 900 GP. Deve uns 100 mil GP, ó, dá pra tirar. Ah, mas aqui se eu vou tentar tirar um jogador aqui não dá. Quero fazer aqui, vou contratar um técnico. Cheio de jogador. Vamos ver se é verdade mesmo que a gente tem. Vamos ver aqui. Vamos ver se vem alguma coisa boa aqui, né?
Vem bola preta, vem bola preta. Ih, passou. Passou. TT. A Jax, que jogador ruim, cara. Um jogador tão ruim que ia 170 de defesa só. Geralmente jogador aí com essa bronze aí vem 250, 350 de defesa, né? Ou se tivesse sorte igual que eu tive no Xbox, tirei 15 jogador no Free, cara. Se tivesse sorte que eu tive lá, seria muito bom aqui. Vi uma dessa aqui, né? E Silva do Havaí. Explosão de velocidade aí é mais ou menos. Não vai servir pro nosso time não. Volta lá para o teu time ruim. Já, vem bola preta. Opa, opa, opa. Vamos ver o que vai vir. O Mike do Cruzeiro. Alan já tem, né? O cara joga pra caramba, hein? Vamos adicionar no membro. Não pode mandar um cara desse embora. Corre 87 de velocidade. Vamos ver se a gente tem. Ih, vamos ter que liberar um ruizinho lá, né, pessoal? Vamos lá liberar um ruizinho. Vamos colocar aqui ordem de crescente. Nem vou colocar como para treinar jogador, que é muito ruim. Isso aí, ó. Olha o time aí, ó. E vem um centroavante. Ou um ala bom aí, né? Agora, pessoal, é agora. Foi. Vem bola preta, vem bola. Ah, meu Deus do céu, cara. Tanta chance pra tirar uma bola preta. Lucas. Quem que é esse aí? O Lucas. O Lucas Vasquez. Lucas Vasquez do Real Madrid. Meia direita. Porra. É, ele é bonzinho. Pelo amor de Deus, pô, meu. Tanta bola preta, cara. Se errar, vou tirar mais um jogador, eu acho que se foda. Não sei se vai sobrar GP para renovar contrato. Vou mandar o Tavares embora. Vamos lançar 10 mil aqui, né? Vamos tentar sorte de novo lá. Mais um GP. Eu nem vou ver, pessoal. Nem vou ver. Até fechar o olho, ó. Até fechar o olho. Foi. Agora vem. Passando meu último GP aí. Olha só, cara. Torres.
Olha de torre. Ah, não. Que merda, cara. Que merda mesmo. Olha, brincadeira, ó. Quanta chance de tirar uma bola preta? 77%, quase 100%. É uma bola preta. Vem dois jogadores de bronze. Ai, ai. Que azar, cara. É como ficou o time aqui agora, né? Oliver Torres, tem o Lucas, Totti, Rubens Ferreira. André. Sem GP aí agora, né? Vou montar um time aí no level 1 aí pra juntar um GP aí, né? Acho que deve ter aqui um. Só novo contrato mesmo é só pro Zé Roberto. 6 partidas, 7 partidas. É, dá pra. Uma partida. Ó, dá pra juntar um GTzinho amanhã aí, né, pessoal? Dá pra juntar um GT aí amanhã pra poder renovar contrato com esses jogadores. Vamos tentar comprar um técnico aí. Então, o vídeo gameplay ficando por aqui. Quem gostou aí do Alpebal aí de duas bolas aí, tentando tirar a bola preta aí, tentando tirar o Messi, o Ronaldo, o Neymar. Depois dessa vez aí, fica. Para a próxima aí, né, pessoal? Vou ficando por aqui com o vídeo aí. Quem gostou aí, deixa aquele like e se inscreve no canal aí. Até amanhã para vocês aí. Então, fui!